Gente, qual que é o preconceito dessas pessoas com menina bonita querendo ser freira? Eu realmente não entendo. Olha, sinceramente. Porque a menina chega e fala, eu quero ser freira. A pessoa fala, não, que desperdício, você é muito bonita pra ser freira. E o que que uma coisa tem a ver com a outra? E geralmente é homem que fala isso ainda. Homem daqueles caduco. A menina vai ser esposa de Cristo. Não tem marido melhor, cara. Não tem pessoa melhor pra se casar do que casar com Cristo. E a pessoa fala que é desperdício. Desperdício seria casar com esse indivíduo. Perdão, eu me alterei. Enfim, fiquem com Deus. E beijinhos.